Boa noite. Boa noite. A reitora da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, Cecília Maia, é a nossa convidada de hoje. E os professores da rede estadual aprovaram o indicativo de greve. O cenário político está no ar. Quinta-feira de carnaval ou não é carnaval, né? Estão dizendo aí que já existe essa quinta-feira de carnaval. Lá em Salvador já começou, né? Já está rolando festa desde o começo da tarde. A abertura oficial com Ivete Sangalo estava sendo transmitida ao vivo aí em alguns canais. Tem muita gente já se organizando. Principais jornais do Brasil hoje trouxeram a foto do Galo da Madrugada ali em Recife, mostrando que o Galo acordou. A frase era essa, para o carnaval. Então está todo mundo se animando. Aqui em Mossoró hoje tem prévia, tem bloco de carnaval. Inclusive, bloco feminista, viu? Alô, Frida, ali no Corredor Cultural, já, já. Então, Vanúvio, é quinta de carnaval? Boa noite. Boa noite, Carol. Tem uma quinta no meu carnaval, né? Para muitos aí. A gente ainda não caiu na folia. Não sei se Carol vai cair, mas já estou preparando o bloco Balanço de Rede, tem o bloco da Cozinha para Sala, tem, né? Cadê a janta do menino? Tem sempre esse bloco de carnaval. É bom que quarta-feira de cinza você está bem disposto aqui. Exatamente. Volta com tudo aí depois desses dias para trabalhar mais ainda. Pois é, e na nossa escala, né, Carol? Já passando um bastidor aqui para você que nos acompanha, na nossa escala de trabalho eu vou trabalhar na segunda-feira apresentando o Jornal TCM ao vivo. Vai ter jornalismo, viu? Vai ter jornal aqui na TCM. Enquanto você vai tirando aí uma soneca da ressaca, vai se informando sobre o que acontece em Mossoró e no Rio Grande do Norte. Vamos de informação. Nessa quarta-feira, o plenário da Assembleia Legislativa aqui do Rio Grande do Norte aprovou por unanimidade o projeto de lei que altera a remuneração dos cargos de professor do ensino superior da UERN. O projeto contempla a lei número 699/2022, que instituiu o PCCR docente, que não foi implementado em sua totalidade devido a restrições da legislação eleitoral no ano passado. O projeto prevê a conclusão da implantação do PCCR aprovado em assembleia da categoria, com aumento de 5% no salário base para todas as classes e todos os níveis, retroativo a janeiro de 2023. Para 2024, os docentes passarão por elevação da titulação, sendo 10% para a classe 1, 26% para a classe 2 e 55% para a classe 3, além de aumento linear de 10% no salário base. Agora o projeto segue para a sanção da governadora Fátima Bezerra. Carol. Pois é, e a nossa convidada de hoje, a reitora Cecília Maia, que está aqui no estúdio com a gente, vai conversar com a gente sobre este e outros assuntos que envolvem a universidade. Tem muito assunto para falar hoje, sim, sobre educação superior, mas começando com esta informação, essa boa notícia que foi dada ontem ali, né, essa aprovação que aconteceu dessa complementação do plano de cargos, carreira e remuneração dos professores da universidade. Por que não foi implementado de uma vez no ano passado? Foi preciso desta complementação neste ano, reitora? Boa noite. Boa noite, Carol. Boa noite, Vanúvio. Sempre um prazer estar aqui trazendo as informações mais relevantes da nossa universidade. E trazendo mais uma pauta histórica da nossa universidade sendo concretizada para a gente ter um significado ainda maior. E como você perguntou, Carol, nós não conseguimos fazer toda a implantação do PCCR docente o ano passado, face à vedação eleitoral. O plano, o PCCR docente, ele foi escalonado para anos, né? E aí, face à vedação, a gente só pôde implementar do ano de 2022. Então, o ano passado, nós já tivemos direito ao nosso direito fundamental, que é ter um plano de cargos, carreiras e remuneração, e ficou o compromisso do governo do estado, o compromisso da gestão da universidade e da categoria docente, representada pela UERN, para que, no momento que fosse possível, a gente levasse o projeto com a segunda parte do PCCR docente. E assim nós fizemos o ano passado, nós começamos toda a construção desse trabalho e no final do ano nós, mais uma vez, pautamos na Assembleia da UERN e tivemos a aprovação lá deste PCCR docente complementação e trabalhamos intensamente de dezembro
janeiro e fevereiro, né, tivemos aí ontem a aprovação na Assembleia. E já fica aqui a nossa gratidão pessoal, institucional, à governadora Fátima, por sempre estar pautando essas pautas históricas da nossa universidade. Não tem como não lembrar sempre e falar, e ser redundante mesmo, sobre o fim da lista TRIPS, sobre a autonomia financeira, sobre o PCCR dos técnicos e técnicas e dos docentes. E agora, com a conclusão, né, vamos implantar dos docentes. E aí, no futuro próximo, a gente começa já a discutir em cenário mais favorável a nossa reposição salarial. Porque é sempre importante lembrar para todos que nos escutam que nós temos uma defasagem salarial de mais de uma década. Então, é sempre bom lembrar para todos que o que nós conquistamos foi ter o direito fundamental, que é ter o PCCR, que em 54 anos de história nós não tínhamos, os servidores da universidade não tinham, e agora a gente passa a ter um PCCR dos técnicos e dos docentes. Então, para a gente, realmente é uma felicidade muito grande, e fica aqui o nosso agradecimento, como eu já falei, ao governo do Estado. Fica o agradecimento também à Assembleia Legislativa, né, em nome do presidente Ezequiel, em nome de todos os deputados e deputadas, todas as vezes que a gente está chegando para falar sobre a universidade, para falar sobre as pautas da universidade, a gente está tendo um aceno mais do que favorável. E isso para a gente é muito importante, porque evidencia naquela casa a importância da universidade para o desenvolvimento do nosso Estado. E sem contar, Manuvio, também é a gratidão à nossa comunidade. Como todos da sociedade acompanharam, né, o ano passado nós tivemos momentos de tensionamento normal em uma universidade, mas nós, com muita maturidade, com muita responsabilidade, com muito zelo, nós chegamos em um denominador comum para que aquilo fosse pacificado e a gente pudesse, sim, não esquecer o que nos move, que era ter mais uma valorização para os nossos docentes. E hoje a gente está falando exatamente dessa concretização. É suficiente? Está bom? Está bom, mas ainda falta muito e não vai faltar esforço, tanto meu quanto do professor Chico, para a gente buscar cada vez mais melhorias para todas as nossas categorias, estudantes, técnicos, técnicas e docentes. Reitora, a gente vem acompanhando de perto, né, essas melhorias, e faltava justamente este ponto, mas o ciclo de autonomia financeira administrativa da universidade se encerra, agora a Universidade do Estado do Rio Grande do Norte de fato é autônoma e segue tranquila junto aos seus servidores, aos seus alunos, enfim, os técnicos, esse ciclo de autonomia está concluído? Olha, a gente sempre precisa falar, Manuvio, que nós estamos aí completos um ano de autonomia. E todas as perspectivas e expectativas da autonomia, elas estão sendo superadas de forma muito positiva, né? Então, a gente consegue já fazer um balanço de um ano de forma muito positiva, onde a gente olha para uma infraestrutura predial que tem uma defasagem de décadas também, mas a gente já começa a perceber mudanças. Hoje mesmo, nós fizemos uma entrega da Faculdade de Educação Física. E pode ter certeza, eu fiquei muito feliz pelo que vi. Porque enquanto chefe de gabinete que era, eu participei de um momento de ocupação dos estudantes, onde nós tínhamos lá um espaço que estava interditado por muito tempo. Então, estar hoje como reitora, fazendo uma entrega de um importante espaço para que os nossos estudantes, para que os nossos técnicos, para que os nossos docentes possam fazer as suas atividades da melhor forma possível, nos gratifica. E tudo isso é graças também à autonomia. A gente já consegue ver reflexo. Do ponto de vista de infraestrutura tecnológica, nós já estamos começando algumas melhorias. Precisamos fazer muito ainda. E sempre eu faço questão de destacar isso. Porque por muito tempo, como eu muitas vezes já falei aqui para vocês, nós tínhamos um orçamento, mas não tinha a execução deste orçamento. Né? Então, agora o que, é que a gente consegue dizer? A gente consegue planejar uma peça orçamentária e consegue executar na íntegra aquela peça orçamentária. Então, isso faz toda a diferença. É você ter o orçamento e você ter a certeza da execução daquele orçamento. Então, faz diferença. E tantas coisas que a gente está fazendo. Vamos então fazer um intervalo e no próximo bloco a gente fala dessas outras coisas aqui no cenário político.